ready for the next battle. Deixa eu te testar pra ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. Round 4. Fight. Get ready for the next battle. Deixa eu te testar pra ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. Yeah.
Round 3. Fight. Volta pra sua mamãe.